Gente, eu não acredito que eu tô aqui falando há 2 minutos sem som. Socorro. Pois bem, vamos começar de novo aqui. Ah! Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas a Diálogos do Sul. Eu dizia que se você ontem não foi dormir com uma sensação terrível, é porque você seguramente não se informou do que aconteceu em Beirute, no Líbano. A tragédia é sem, assim, é de muito difícil dimensão, né? Uma dimensão complicadíssima. Já temos aí mais de 100 mortos. A primeira imagem que me veio à mente naquele momento, quando eu vi aquela explosão, foi a imagem de Hiroshima, né, e Nagasaki, aí com a explosão das bombas atômicas. Ao que tudo indica, foi um incêndio, né? Um incêndio que foi provocado pelo armazenamento incorreto de materiais hiperexplosivos. De materiais hiperexplosivos. O presidente Donald Trump, por sua vez, como gosta de causar e criar uma teoria conspirativa, saiu para dizer que seus militares, militares estadunidenses, pessoas com quem ele conversou, teriam apontado aí a explosão de uma possível bomba. Vamos tratar disso com o jornalista libanês Khaled Mahassen, que conversa hoje com Paulo Canabrava Filho. E aí vamos trazer aqui nossas inquietudes, para que ele nos esclareça do que está acontecendo, se isso foi a gente já tem indícios de que foi uma explosão, realmente, né, por esse mau armazenamento aí desse material ultra explosivo, ou se tem algo a mais por trás, desta catástrofe, dessa tragédia. Bom, olá, Khaled, me ouve? Perfeitamente, e você? Perfeitamente também. Seja muito bem-vindo aqui a Diálogos do Sul. Seu Paulo Canabrava está com um probleminha aqui na conexão, mas já ele está se somando aqui à nossa conversa. Antes de mais nada, eu gostaria de te trazer a provocação e questionamento que a gente traz aqui, no título desta conversa. Já é possível afirmar que essa explosão terrível, essa tragédia, ela foi um acidente, ou há indícios de que possa ter algo a mais, que possa ter sido provocado por outros tipos de interesse? A gente já consegue trazer alguma informação a esse respeito? Antes de mais nada, quero agradecer a oportunidade de estar com Paulo de novo. Paulo, um amigo há mais de 30 anos, camarada. Quer dizer, a gente tem muito em comum. A gente tem trabalhado, a gente tinha trabalhado bastante as questões do Oriente Médio com Neiva, com Beatriz Bício. Enfim, é um prazer estar com vocês hoje. E eu queria, na verdade, estar sem ser nessa circunstância horrível, e essa tragédia que aconteceu no Líbano. Quanto à tua pergunta, Vanessa, na verdade, até o momento ninguém pode afirmar absolutamente nada, tudo suposição. Mas tudo indica que é uma explosão mesmo no armazenamento de fogos de artifício e acabou causando a grande explosão, a segunda explosão, que é realmente como todo mundo está tratando isso como a terceira maior explosão depois de Hiroshima e Nagasaki. Então, não acredito. Por enquanto, não há evidências que seja um ataque, um míssil, um bombardeio, alguma coisa dessa. Não, mas é um incêndio no depósito de fogos de artifício. O que o Trump fala não leva em consideração, porque o Trump ele campeão em colocar
em falar coisas que não têm nada a ver uma coisa com a outra. Quer dizer, alguém disse para ele, o fake news dele está no currículo dele diariamente. Então, não levem em consideração o que Trump fala. Somamos aqui, seu Paulo Canabrava, que... Seu Paulo, está nos ouvindo aí? Ih, seu Paulo, está mudo. O senhor está mudo. Opa, vamos ver aqui se conseguimos. Alô, alô? Seu Paulo, não te escutamos. Enquanto seu Paulo restabelece aqui, tenta... Agora sim. Agora sim. Agora é todo mundo se escutando e se vendo. E se vendo, perfeitamente. Isso, perfeitamente. É um prazer te ver, Paulo. Puxa vida, que faz tempo que eu não vejo esse camarada que é uma pessoa muito importante para nós, pelo conhecimento que ele tem da cultura árabe, né? Quando acontece alguma coisa naquele mundo árabe, a gente recorre ao Khaled, porque ele é realmente um sábio, né? Ele é uma enciclopédia. Saudade sua, é bom ter amigo assim como você. Levanta, nossa autoestima vai para as alturas. Interessante que uma brasileira lá no Líbano, não é brasileira, sim, sem nenhum compromisso político, porque a família libanesa brasileira é muito grande, né? Muito grande. Talvez tenha mais descendentes de libaneses aqui no Brasil do que no próprio Líbano, que ficou... Perfeitamente. Perfeitamente. Tem muito mais libaneses aqui do que no próprio Líbano. Isso é uma realidade. Por isso que a mim me preocupa muito e vamos buscar aí esclarecer esse nosso povo sobre o que é que realmente está acontecendo lá. Mas eu dizia, né, essa brasileira, a primeira reação que ela teve foi de Israel. A primeira coisa que vem, né, na cabeça da gente, com qualquer coisa que aconteça de ruim no Líbano, foi Israel. Mas parece que não foi Israel. Vale a pena, como eu falei, que nós somos uma grande família libanesa-brasileira, né? O Líbano, caramba, desde antes dos tempos bíblicos, de máxima importância, porque é a porta de entrada no Mediterrâneo Oriental, né? A porta de entrada para a Eurásia, né? Para todo o Médio Oriente, para toda a Ásia. Aquilo é de uma importância estratégica muito antes, inclusive, dos tempos bíblicos. Porque quando o Moisés chegou lá, aquilo já estava habitado por tribos e tudo mais, né? Veja a tragédia do Líbano. São tribos, né? Uma cultura tribal. Chegam os turcos, os otomanos, ocupam aquilo por 700 anos, de 1500 até 1914. É 450 anos, sobre ser mais preciso nisso. Né? E impondo a esse povo uma outra cultura. Né? Depois chegam os cruzados, depois chegam... aí, a partir da Primeira Guerra, aí chegam os franceses e os ingleses, né? E aí, na concepção da França, a democracia tem que ser a cópia daquilo que eles inventaram como sendo democracia, destruindo o que era, né? A democracia tribal, comunitária, e impõe um outro sistema. Aonde, a meu ver,
é a origem da crise política que subsiste até hoje. Né? Vamos começar daí, Caleb, você falando da crise política do Líbano hoje e como é que as soluções possíveis. Né? Paulo, na verdade, você voltou mais pela história desde a época dos fenícios e coisa e as cidades, estados, etc. Eu quero te dizer que hoje à tarde estava falando com uma pessoa no escritório e disse para ele que o Líbano nunca passou 50 anos sem conflito, ou guerra interna ou guerra externa, isso da época dos fenícios até hoje. Então, portanto, a paz naquele pedaço de terra que extraordinária como topografia, como um centro de turismo, como a porta do Oriente, como a pérola do Oriente, como a Suíça do Oriente. O Líbano já teve tantos adjetivos nesse sentido que daria para ficar uma hora aqui repetindo isso. Mas, na verdade, todo isso que o Líbano tem acabou não conseguindo criar um sistema político próprio. Especialmente com a vinda, se eu posso considerar, dos árabes para a região e a chegada da religião islâmica e depois os turcos ou otomanos que vieram com tanto assassinato e tanta repressão ao povo libanês, que sempre lutou contra a ocupação otomana e sempre lutou pela independência. Você disse agora há pouco que uma cultura tribal. Na verdade, a família no Líbano é muito importante. Aliás, em todo o mundo árabe, a família é muito importante. E essa família, ela coesa, ela exatamente é muito forte. Então, não adianta vir Trump ou vir qualquer e falar, não, nós queremos uma democracia no Iraque ou na Arábia Saudita ou não sei lá onde. A nossa democracia é uma democracia tribal, uma democracia onde o pai que tem 80 anos pega o filho dele de 60 pela orelha muitas vezes e fala para ele, eu disse para você não fazer isso. Então, como é que você vai mudar isso no Oriente Médio? Mas isso é para menos. Os interesses do Ocidente no Oriente Médio são bem maiores do que a falsa democracia que eles falam que querem implantar tanto na Síria quanto no Iraque, quanto no Líbano ou qualquer outro país. Eles não sabem que a democracia, especialmente no Islã, eu não gosto de falar muito de religião, porque não quero cometer nenhuma injustiça, nenhum erro, mas no Islã, ele disse, eu faço de cada questão entre vocês um debate. Quer dizer, a partir do momento que o profeta falou em debate, isso significa uma democracia, é para debater os assuntos que diz respeito à nação. É ou não é? Não é isso? É o conceito da democracia? Isso bem antes de Trump e bem antes dos Estados Unidos. Então, nós já praticamos isso. Mesmo no seio familiar, nós praticamos isso. Então, portanto, todas as alegações de Trump e dos Estados Unidos da América e mesmo da Europa para ocupar o Oriente Médio são falsas. Nós assistimos isso no Iraque, nós assistimos isso na Líbia, nós assistimos à destruição, estamos assistindo, aliás, à destruição da Síria.
e o saque das tuas riquezas, tanto históricas quanto minerais. Estão, as forças americanas exploram o petróleo na Síria todos os dias e vendem no câmbio negro. Então, é falso isso. Agora, para falar do Líbano, na verdade, e dessa tragédia, o Líbano já vinha com problemas, com crise política há muito tempo. Aliás, o Líbano, para quem não sabe, desde a sua independência, foi criado uma carta constitucional, mas não é uma constituição, uma carta apenas, que dividia o poder entre muçulmanos e cristãos, onde o presidente da república tem que ser cristão maronita, o primeiro-ministro tem que ser muçulmano sunita e o chefe do parlamento, o presidente do parlamento, muçulmano xiita. E o Líbano todo dividido em cotas, cotas para os drusos, cotas para os ortodoxos, cotas para os maronitas, cotas para cada facção que nós temos lá, para os armênios, para os assírios, para os melquitas. Cada religião que tem, cada seita que tem lá, tem uma cota no governo. E chega um momento, essas cotas não são aceitas mais. Nós estamos falando, nós, especialmente os comunistas libaneses, os nacionalistas sírios e muitos outros partidos laicos, nós estamos falando de um Estado laico, onde cada um assume o cargo conforme a sua capacidade, não é conforme a sua seita religiosa. Nós estamos tendo problemas em todos os setores no Líbano, em todos os setores, em todos os departamentos. E quando um político nomeia alguém para aquele departamento, aquele alguém se sente o todo-poderoso naquele departamento, tanto no primeiro escalão, quanto no segundo ou no terceiro. Então, nós temos um problema muito sério na Constituição, na distribuição dos cargos e dos poderes no Líbano. E essa é a nossa luta há muitos anos. A gente está falando, nós precisamos de um Estado laico, um Estado onde cada um assume o cargo dele conforme a sua capacidade. Nós queremos o Líbano inteiro uma zona eleitoral única. Os partidos não deveriam ser partidos conforme a seita ou conforme a religião, mas sim um partido político baseado em ideologias, em programa de governo, enfim, essas coisas todas. Aí vem. Pois não. Não, é que tá muito linda a tua conversa, muito boa a tua aula aí, tá dando um panorama dessa crise política, a ingovernabilidade, como é? A governabilidade impossível diante de tantas facções, cada uma com o seu projeto e cada uma com o apoio de uma potência, porque tem isso também, né? As ingerências da França, da Inglaterra e dos Estados Unidos também aí atuando na divisão dessas forças, né? Sem dúvida nenhuma, e além desse apoio das potências europeias ou americanas, coisas desse tipo, tem também influência do Golfo em cima dos políticos libaneses. Essa parte, na verdade, essa interferência, o Líbano, toda a vida, foi um campo fértil para interferência política. O porquê um campo fértil? Porque a partir do momento que tem seitas pequenas, seitas que têm menos poder, seitas que têm menos destaque, eles acabam buscando de fora um certo apoio. Eu me lembro, por exemplo,
mesmo pela história e mesmo até colegas, ou pais de colegas meus, eles estudavam em colégios ortodoxos, onde eram financiados esses colégios, essas escolas, pela Rússia, posteriormente pela União Soviética. Isso sabido, tanto no Líbano quanto na Síria. Tem as escolas francesas, as escolas inglesas, e cada seita ela adotava uma escola, de um certo modo, e esses países investiam em cima disso. Mas, além dessa crise política toda que está acontecendo, na verdade, no Líbano, nos deparamos com uma crise econômica muito grande. Agravada agora com o fechamento do porto, né? Importação e exportação absolutamente travadas. Né? Eu vou chegar ao porto já já, mas eu vou falar um pouco de crise econômica que estava acontecendo, na verdade, porque em outubro começou um levante de muitos rapazes, muitas moças, muitos intelectuais, exigindo que a queda do governo de então Saad al-Hariri. Esse levante todo levou Saad al-Hariri e o ministério dele a renunciar. E foi escolhido um novo primeiro-ministro, que é o atual Hassan Diab, e ministros tecnocratas, conforme eles chamam essa equipe. E nós esperávamos, na verdade, que eles encontrassem uma solução rápida, imediata, para a crise econômica do Líbano. Só que, para nossa surpresa, o Banco Central Libanês anunciava, e como todos sabiam sobre isso, que o Líbano está sem divisa, está sem dólar. O dólar subiu de 1.500 liras para 3.800 liras, conforme o governo fala, mas no mercado paralelo, que de fato funciona, está em torno de 9 mil liras, 7.800, 8 mil, 9 mil, depende da procura. E aqueles que tinham dinheiro nos bancos libaneses, os depositantes, aqueles que tinham conta nos bancos, eles não poderiam utilizar o dinheiro. O dinheiro era só podia tirar 200 dólares por semana, independentemente do volume que você tem na sua conta. Então, criou uma